doidada e eu vou caprichar no show. Manuel botou Andrade Galdino, me colocou. E eu vou ver se mostra agora o repentista que sou. Oh. Nossa dupla sentou e com nada se alvoroça. Nós somos os plantadores de semente dessa roça. E contado hoje assiste início da dupla nós. Tomara que a dupla nossa contente a todo contado. Quem eu vou cantar certinho, não vou dizer nada errado, pra ninguém sair dizendo que Andrade tá mal duplado. Um do outro emparelhado e não pode ser diferente. A viola presa ao peito e o repente é da mente. Condado assistindo hoje o nosso encontro da gente. Começa a dupla da gente, peço que Deus abençoe. E se eu disser palavra errada, por bondade me perdoe. Mas uma coisa eu garanto, desinteresse não foi. Forte igualmente a um boi, procurando objetivo. Um perguntando ao outro, sem sentimento nocivo. Até fazendo um cenário que seja muito atrativo. Nossa esperança está vivo e eu vou vir com todo laço. Se alguém pedir desafio, pode vir e solte o braço. Que eu só não faço chover, mas o que me pedir eu faço. Aê, aê, aguenta aí esse lado aí, ó. Sem precisar embaraço, nem sofrer revelação. Mas descrevendo um cenário, fica na imaginação. Que o que se guarda no peito, se guarda no coração. Vai ser gostoso o baião na cantoria da gente. Andrade canta bonito e eu também canto quente. Não sou daqueles que pensa que rebolado é repente. Tirando o verso da mente, cantando com garantia. Transferindo para o povo o melhor da poesia, que é para deixar algum feito na noite da cantoria. Nós vamos com poesia, assim além do destino. Manuel, quem te ajuda, quem me ajuda é Galdino. E a pisa que eu levo hoje vai me servir de ensino. Badalando o destino pelas vias tortuosas, descobrindo o sabor da arte que é saborosa, até chegar no pináculo da estrada perigosa. A cantoria é gostosa e só vou cantar o que presta. Nós vamos cantar certinho, dizendo aquilo que resta. Que eu tô em baú a ressaca, só chego no fim da fé. Fazendo coisa que presta, se guardando no momento. Que
é pra agradar o povo que tá no dividimento. Você dizendo que sabe, eu no mesmo instrumento. Nós dois mostramos talento pra fazer a cantoria. Eu tava esperando a hora, marcando a data e o dia, como a mãe que espera um filho pra dar a primeira cria. Esse momento devia chegar mais algo pra frente. Se eu hoje não lhe encontrasse, ia ficar diferente. Deixava de ser poeta e ia beber água dentro. A nossa cantiga é quente, você tem conhecimento. Eu vou mostrar o meu dom, você mostra o seu talento. Todo carro novo brilha até sem dar polimento. Esse é nosso partimento, mostrando tudo que sabe. Eu não vou me gloriar e peço que tu não se gabe, que a gente só bota o pé no canto que a gente sabe. Só entra onde me cabe, tirar do fundo da alma. Você tá cantando calmo e eu tô com toda calma. Bonito mesmo é se o povo acompanhasse com pau. Sem precisar sofrer trauma ou algo diferente, mas cantando de um jeito que seja mais reluzente, que é pra deixar verso feito dentro da mente da gente. Vamos atender o pedido do menino ali, que ele pediu um desafio. O menino tá me pedindo, viu? Aí tu vai cantar um 13 por 12, tá bom? Oi? É a mesma coisa? Ronaldo pediram diferente pra cantar um martelo mal criado. Na cadeira você está sentado e eu peço que mostre seu repente, que o povo que está aqui na frente quer ouvir seu baião e a sonora. Cante aí, não seja um caipora. Cante aí, garanta seu destino, que eu vou ver se o menino de Galdino me aguenta cantando meia hora. Assunto de improviso e vou jogar a toada só à toa. O colega não posso uma voz boa, nem posso o sacrifício de juízo. Você quando canta no lugar que piso, quando vai só passa por decepção. Não coloque os pés por uma mão, que hoje eu vim pra tirar o seu respaldo. Que eu posso ter ido em Ronaldo, mas o ido idiota eu não tenho não.